Então, galera, bem-vindos a mais um vídeo e, como eu tinha prometido pra vocês, trazendo um vídeo do Sweet Effects do Mafia 3. Então, para quem ainda não jogou ou quem tá jogando, Mafia 3, como vocês veem aí, ele tem um tom mais acinzentado. Não sei se isso foi coisa dos desenvolvedores, realmente quiseram passar essa impressão, mas a tela é muito, muito branca, muitos tons de cinza. E o jogo poderia ser muito mais bonito se ele fosse mais colorido. É exatamente isso que o Sweet Effects faz. Ele muda a tonalidade do mundo de máfia. E fica muito foda. É incrível a diferença que dá, cara. Parece outro jogo, realmente. No gameplay ao fundo eu tô fazendo várias comparações, trocando para o original, que é sem nenhuma edição, não editei nada no contraste, brilho da imagem. Esse é o jogo cru, ele é realmente desse jeito, acinzentado. Só que quando você joga ele normal, tu não percebe. Tu consegue perceber realmente a diferença de cor dele quando coloca lado a lado com algum gráfico, com algum mod gráfico. Então aí eu tô tirando e colocando o efeito várias vezes para vocês verem a diferença que ele dá. Tô deixando na descrição do vídeo os links para conseguir instalar esse mod, tá? Não é muito difícil, é só vocês extrair o arquivo RAR e colar dentro da pasta do jogo. Ele vai substituir os arquivos e para te dar essa impressão. Para te ativar e desativar o mod é no asterisco, tá? No teclado numérico. Clicou no asterisco, ele tira, clicou de novo, ele põe. Tá, eu tive que fazer algumas modificações, tá? Porque o original que o cara tinha feito, por algum motivo não deu muito certo. Eu tive alguns problemas, porque tinha ficado um... Como é que pode dizer? O contraste estava alto demais e estava estourando algumas cores. Então eu mesmo tive que editar o arquivo para ficar mais agradável para mim e meu monitor. Então talvez você tenha que editar alguma coisa. É bem simples, não tem nenhum segredo, tá? O vídeo era só para mostrar mesmo a diferença que dá esse mod. Eu agora estou jogando só com ele. O único contra desse Sweet Effects é os textos, que pode ficar um pouco embaçado, porque esse efeito de luz é colocado por cima de tudo. Então, quando tu aperta Start, esse efeito ainda continua. Então, por isso que é bom sempre deixar um botão mais à mão pra te tirar ele quando quiser ler alguma coisa mais detalhadamente. De resto, ele é incrível, cara. Vale muito a pena instalar ele. Eu tô zerando agora desse jeito. E se você quiser também um jogo um pouco mais colorido e com mais vida, eu recomendo muito você instalar. Vale muito a pena, tá? Bom, o vídeo era isso. Se vocês querem mais vídeo de máfia, falem nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um bom feriado pra vocês. Falou!